Se eu quisesse continuar vendendo curso para gados, eu teria continuado como você numa vassalagem absoluta. As masterclass que eu vendo, uhum. os impostos que eu pago dela, Sim. pagam o seu salário Obrigado. e pagam aquilo que você vai fazer Pô, também. Vende mais então, galera. Ah, beleza. É porque igual que você falou lá no podcast, né? gado, é o sinismo, compra curso, é né? Você os, falou isso. É né? Exatamente. Ou exatamente? exatamente? Gado compra curso? Exatamente. Você chama os seus alunos de gado? Exatamente. Cara. Gente, exatamente, gente. Exatamente. Se eu é seguinte, sou aluno desse cara que eu não compro jamais. Cara... Os próprios Já alunos mais. daquela época, uhum. tá? Então quando eu estava lá junto com o Bolsonaro, tinha toda a gadolândia deles, hum. certo? Se eu quisesse continuar vendendo curso para gados, eu teria continuado como você, numa vassalagem absoluta do Jair Sim, Bolsonaro. Então você usou o Bolsonaro para poder ficar Mas rico. Fui... Ah, foi Entendi. isso? Você e agora eu faço isso por quê? E eu não faço isso ah, por quê? Ah, porque você está pulando de galho em galho até achar um presidente agora. Cara... Ele faz, faz campanha para Sérgio Morno. Acha Meus que... parabéns, acha hein? que Você Moro... mirou o Russell Kirk e bateu no, no Moro. Que, que... Meu Deus Você acha que o Moro que é um grande canalha? Ele, ele, você é a favor do armamento? Você viu? É, porque eu já vi vários vídeos, sei é o que é. Certo. Ele é dizer momentista. E o que, que o Bolsonaro fez hum... em projeto de lei a favor do armamento? Porque ah. foi só portaria e decreto. Uai, isso isso o com, próprio um, tanto anos isso é pouco o próprio Benevides Barbosa a questão tá... é o seguinte galera o Nando Moura é o cara que é o seguinte ele coloca uma meta inatingível de governabilidade e quando por exemplo eu aceitei aqui nesse local aqui o debate é. com ele que eu nem sabia que ele tinha feito isso é, você viu como é que eles ficaram no vídeo ele ficou assim você vem você vem é porque ele faz as caras e de bocas dele igual um outro né que imitava foca ele é tipo foca mas hoje ele virou uma foca mas aí do do espectro um pouco mais com noção do que o Felipe Neto. E aí, o que, que ele faz? Ele coloca uma coisa inatingível né, para o Bolsonaro, e aí é o seguinte: ele fica xingando, fala um monte de coisa que ele não entende né no YouTube, mente para os seus, é, é, seus inscritos, igual ele fez comigo com relação à vacina de Dubai, a dar golpe em shake, ele faz isso. E aí depois ele vem entendeu e se coloca como uma pessoa que iria resolver os problemas todos do Brasil, caso ele tivesse lá, ou caso o Sérgio Moro estivesse lá agora. Você acha que um cara desse, que é totalmente desequilibrado. É, faz análises, obviamente, desequilibradas também. Quando eu aceitei o convite com ele, ele ficou assim: você vem, você vem. Você... Aí ele pede equilíbrio de um presidente para gerir todo um país. Você tem que gerir YouTube, irmão. Eu não, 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 não condeno quem faz né, um trabalho sério na internet, ganha dinheiro com o YouTube, show de bola. Agora, uma pessoa que fica totalmente desequilibrada, faz mentiras com os outros, você acha que você conseguiria fazer algo diferente do que o governo Bolsonaro? Você acha que realmente você tem. Oh, não, eu vou. Tem que fazer isso, Bolsonaro, tem que fazer aquilo, pelo amor de Deus há pouco tempo você estava coloc... vendendo livros do do Olavo você estava falando sobre o presidente agora sabe onde é que você se enfiou Nando eu via cara seus vídeos quando você falava sobre matemática você sabe disso uhum. quando você colocava filmes do Pato Donald eu uhum. achava super bacana agora você infelizmente cara você perdeu uma essência muito bacana que você tinha qual a essência a, a essência de de fato falar a verdade e, e fazer o seguinte Olha só, olha com quem você tá do lado agora. Você tá com pessoas que são a favor do aborto, que é o Arthur Duval, a favor da legalização da, ma da maconha, a favor da legalização das drogas. Você tá com Kim Kataguiri, que faz parte do partido do Centrão do DEM, que é o boneco de ventríloco do, do Maia. Você tá do lado de um cara desarmamentista, que é o Sérgio Moro. É. Sendo que, ou seja, dá para conviver é, com divergências com o MBL. Mas não dá para conviver com divergências com o Bolsonaro? Que isso, cara? Onde você se enfiou, meu irmão? Cara, olha só, para começar, nós temos o seguinte. Qualquer um pode pesquisar em casa. Investimento em infraestrutura no Brasil é o menor desde 1947. Tá bom? Então, quando você fala de abortista, de desarmamentista, o Sérgio Moro virou abortista e desarmamentista no dia em que ele saiu do Sérgio governo Moro, Bolsonaro, não. né? Eu falei que o Sérgio Moro é desarmamentista, desarmamentista e o Arthur é... Duval, ah, ele, tá. ele, ele, é, ele é abortista. Mas aí já tem Inclusive, uma... o já... Sérgio Moro ah. quis nomear a Lona Sabó, né? Que é esquerdista Que pra participava caramba. de um conselho sem possibilidade de voto. Então ela poderia servi... integrar o governo. Então ele ajudou, mas que é disse? E que servia como conselho hum. única e exclusivamente para expor o contraditório. Hum. É engraçado, cara, hum. que antes do Sérgio Moro sair do governo, nenhum de vocês falava nada. De repente ele vira abortista. Eu não falei. Eu Ele abortista. vira. Desarmamento. Desarmamento. Cara, cara, acabei de falar aqui. Ele, Ele não é Botista. É o que vocês repetem. Desarmamento. Não, tá não bom, é o que eu Botista. Tá bom, cara. Não. Tá bom. Agora é o, o seguinte. Vamos lá de você. O você estava seu... no Congresso okay. que o cara lá em cima. O Ciro Gomes falou que tava lá Simone Tebet. Sabe o que é lá no E aí você fala que eu sou mentiroso? É lógico. Eu você subi sobre em cima do caminhão. Tu Vem pra rua, não do MBL. Ah, entendi o MBL. No próprio discurso, eu critiquei o MBL, cara. Ah, entendi. Foi então, ou não agora, foi? Então você tá no meio. Foi ou não foi? Então nem para direita nem foi pra não esquerda, foi. Nando Moura. Foi ou não foi? O que, que você te criticou, MBL? Eu falei que achava errado, absolutamente hum. errado, a estratégia de levar os caras para aquele dia. Ah. Todo mundo pode ver o meu discurso na Paulista. Então você então, acha assim, errado, mas veja, aí você defende os caras. Tava que defendendo o Kim, falando que Campeão, ele economizou. O cara tava lá com você o Você começou? Gois. Mongoloide. E é, não, não, Nandoloide. Ok, Nandoloide, Travequeiro e tudo mais. E você, dando um falso testemunho a respeito das você pessoas, você mentiu mim sobre o Dubai e tudo pra... mais. Sérgio Moro, não, ele que é um é é mentista. Ele agora. Todo mundo sabe que isso é notório. Você coloca na internet. Certo, okay. Ele agora está usando o guarda armado é. do Podemos, ele tá sendo. O povo está pagando a guarda armada do Sérgio Moro.